Aconteceu neste domingo, no Centro Histórico e Cultural, na Praça da Matriz, em Paraguaçu Paulista, um show com a dupla Marcos e Bueno, por meio do programa Circuito Cultural Paulista. Os cantores fizeram bonito e, ao som de muita música sertaneja, animaram e colocaram os paraguaçuenses para dançar. A dupla Marcos e Bueno lançou neste ano seu quarto CD, contendo suas principais composições e mais 3 faixas inéditas. Entre elas, a mais nova música de trabalho, Tô Bem Que Nada. O amor da dupla pela música os uniu bem cedo, quando ainda crianças, em Itacoaxetuba. Desde que se juntaram, já se apresentaram ao lado de artistas renomados como Jorge Mateus, Leonardo e Michel Teló. Eu comecei a namorar, só pra tentar me consertar. Eu fiz de tudo pra mudar, só que deu errado. Fiz entrar, eu no fim da minha, meus amigos na balada. Eu tô tomando sorvete, eles bebendo cachaça. Durante a apresentação de Marcos Bueno, a cantora paraguaçuense Juliana Ramos fez uma participação especial e representou bem o nome de Paraguaçu Paulista, agitando o público presente. O Circuito Cultural Paulista é um programa do Governo do Estado de São Paulo, que já está em sua 10ª edição e, ao longo de seu desenvolvimento, já atingiu mais de 1 milhão de espectadores, levando cerca de 850 atrações gratuitas para cidades do interior.